Aceitou o Jardim Botânico como parte subordinada do Instituto de Biologia. Em 7 de janeiro de 1980, o Jardim Botânico ficou sendo oficialmente aberto. Como poucos sabem, o Jardim Botânico da Rural é reconhecido pela Comissão Nacional de Jardim Botânico, não perdendo nem tendo nenhuma pendência em relação aos outros. É muito utilizado para ensino dentro da própria faculdade. Além de preservar a biodiversidade, pode ser utilizado para pesquisas na área de botânica e de ecologia. No Jardim Botânico, há uma grande demanda de visitantes, tanto para conhecer e admirar sua beleza, como para pedir mudas também. As visitas de grupo aqui no Jardim Botânico devem ser agendadas. Devem, no máximo, 40 minutos com um guia, mostrando todas as espécies, as características e tudo o que há dentro do jardim. Como qualquer outro jardim botânico da Rural, tem a missão de preservação e conservação de espécies naturais, como as espécies da Mata Atlântica, por exemplo. Algumas aulas de morfologia externa de fanerógamas são ministradas dentro do jardim botânico. Isso porque é essencial para o assimilamento do que foi dado em sala de aula, o contato com as espécies estudadas. No jardim botânico há algumas coleções, como, por exemplo, a coleção de palmeiras, bromerálio, orquidário, arboreto e cactário. Muitas espécies interessantes são cultivadas no Jardim Botânico da Rural. Algumas espécies são raras e outras têm até finalidades medicinais. Atualmente, o Jardim Botânico é coordenado pela professora Denise Monte Braz e pelo engenheiro agrônomo Alexandre Porto. Muitas escolas realizam visitas em universidades federais. Na Rural, a maioria dos alunos que vem conhecer a universidade passam também pelo Jardim Botânico para apreciar a sua beleza e aprender um pouco mais sobre as espécies. Segundo a professora Maria Verônica, ela traz os alunos ao campo para poder observar as estruturas morfológicas das espécies. Normalmente, os alunos já tiveram uma aula prática e eles devem fazer um relatório e colorir com suas respectivas legendas. O jardim tem porte para as aulas práticas, porém está precisando de uma ampliação no corpo técnico e uma melhoria no seu espaço, para melhor atender o público que vem visitá-lo. Além disso, o Jardim Botânico também oferece bolsa para os alunos de biologia. A importância das aulas práticas aqui no Jardim Botânico, segundo professores, é porque podemos visualizar de perto a estrutura das plantas e as características de algumas espécies. E além da importância de conscientizar os alunos da importância de ter um jardim botânico dentro da universidade. Esse maior contato, podendo assim ter aulas práticas que aumentam o nosso conhecimento. O interessante do Jardim Botânico da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro é que ninguém entra aqui sem entender o que está em sua volta. Todas as árvores são muito bem sinalizadas com as famílias e as espécies que aqui se encontram. É te imaginar.
gente liga na televisão. Toda dor repousa na vontade. Todo amor encontra sempre a solidão. Anos do Jardim Botânico da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, serão lançados dois livros. O primeiro deles vai ser O Jardim Botânico da UFRJ, um pouco de sua história. Em comemoração aos 33 anos do Jardim Botânico da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, serão lançados dois livros. O primeiro deles terá a autoria de Maria Verônica e Denise Montebraz. O nome do livro é O Jardim Botânico da UFRJ, um pouco de sua história. O outro livro se chama Árvores do Jardim Botânico da UFRJ e conta com diversos autores, incluindo a professora Denise Montebraz, Poliana, Vinícius Mendonça e Joaquim de Oliveira. Um pouco da história, da importância e da beleza do Jardim Botânico da Rural.